Ouvindo vocês. Oi, Russo, oba! Chegou! Oi, tudo bem? Tudo bem? Cheguei. Já falei muito sobre você. Bem-vindo, Russo. Pô, obrigado. O prazer é todo Tá? meu. Ah, tá. Só conecta a sua câmera assim para ficar mais padrão. Ficou legal aí? Tá bom assim? Tá bom, tá bom. São amigos do meu Facebook, Eva Oliveira. Esse é nosso amigo convidado hoje para nossa live, se chama Russo Guedes. É, ele vai se apresentar agora um pouco, tá bem? Para vocês. Pode falar, Russo. Pois Faça é, sua apresentação. eu sou um garoto aí que é um garoto, né? De goiano, eu sou nascido no Goiás, criado em Eu Brasília. falei que era em Brasília, desculpa. Não, tudo bem. É, tudo Tá, então bem. de Eu cheguei Goiânia. lá com 7 anos de idade. Eu Então, morei mais de Goiânia. a minha trajetória inteira foi realmente em Brasília. E aí lá eu conheci uma pessoa que vim parar em Londres. Eu vim, na verdade, 3 vezes, né? E depois que eu amadureci, fiquei preparado para poder realmente aceitar, né? Mudar de A país. mudar de país, exatamente. Eu tive uma resistência muito grande sobre isso, que é um detalhe que é bom ser falado, que vai ser dito, né, na nossa live hoje, que é Isso. importante para que serve de exemplo para as pessoas e que todos, acho que todo mundo passa por esse processo, que você com certeza também teve sua trajetória, né? Isso, é o processo de aculturação, digamos assim. Desculpa eu perguntar, o seu celular tá móvel ou você tá com ele na mão? Eu tô com ele na mão. Tá, então coloca num local que fique, como que eu posso dizer? Fixo. É fixo, isso. Muito obrigado. Tá, e Russo, Ainda uma bem. pergunta. Pode Sim. conectar, temos tempo, pode Tá. arrumar, Tô porque colocando na depois a sua. almofada. Tá, coloca na almofada. Porque aí fica bem, fica mais, como se diz, fixo. Ok? Aí eu acho que E melhorou. amigos, essa live depois também, para quem não pegou bem do início, que acabou de começar, na realidade, vamos colocar também no YouTube. Lembrando que o YouTube convida vocês a participar do nosso canal. E o Russo agora ele vai falar um pouco do canal dele. Fala o nome do seu canal, Sim, o nome do convida as meu. pessoas. Ótimo. Pois é, o nome do meu canal é Eu na Inglaterra. É, eu convido todos vocês aí a assistirem, que é eu falando sobre Londres, o dia a dia, né? Eu trabalho como delivery, além de vlogs, de contar história no dia a dia de Londres, sobre tudo relacionado à cultura. As pessoas, ao que eu passei, né? Até hoje, o que eu passo diariamente. Também tem motovlogs, que Isso. é na moto, que é bem interessante. São cenários assim, mais diferentes, né? Assim, de se ver. Que é bem assim, no dia a dia, nas ruas, que as pessoas gostam de ver os ônibus, né? Coisas mais O exóticas. turismo, né? O turismo. E Exatamente. conta para mim, você foi para Londres, já mora aí há quantos anos e como chegou? Ah, sim. Pois é, o início de tudo, que é bem interessante, assim, de se dizer que às vezes eu até olho assim, cara, não acredito que foi tão rápido isso. Então, Igual a comigo, rainha, tão rápido. tão rápido. Então, eu tive, assim. Como eu havia falado antes, um pouco muita resistência. Em 2009, eu trabalhava em um posto de, eu era corretor de imóveis. E aí, só que eu trabalhava Em como plantão Brasília, em em Brasília. Brasília, exatamente. Só que a corretagem tinha tido uma grande queda. E era 12 por 36, plantões, né? Você tira plantões. Você que é corretor, você tira plantões. Então, um dia eu estava na imobiliária, né, que eu trabalhava para outras, fazia parcerias, e outro dia eu trabalhava em um posto de gasolina.
Entendeu? Muito, como você diz, muito É, potente, você é dois, eu sempre tive trabalhador. dois, três empregos. Sempre Muito assim, três. dinheiro. Até hoje eu tenho atração por isso, não sei o que acontece, sabe? É, você é um homem, como se diz, que não pode ficar Múltiplo. parado. É. É, muito ativo. Eu tenho muito financeiramente, eu tenho muito. Eu gosto de abrir, tá abrindo Horizonte. os horizontes para esse lado. E aí eu conheci uma inglesa nesse posto de gasolina. E aí ela falou que ela estava largando tudo, que era divorciada e que estava vindo para Londres, que a vida dela era aqui. E aí, com uma semana, a gente passou a ficar e namorar. Com 2 semanas, a gente assumiu o namoro. Com 1 mês, eu já pedi. Para sair do emprego, do serviço. Com 2 meses eu estava aqui em Londres. Nós foi tudo muito amor e geografia É, muito tipo, diferente. E quantos anos você mora em Londres? 11 anos. Eu 11 venho, anos, bastante tempo. isso, eu vim em 2009, aí depois vim nas Olimpíadas, que eu tinha Sim. resistência, sabe? Não, não quero, é muito Será frio. que também tinha medo do novo, do Sim, e a desconhecido, dos barreira da língua. desafios? Eu acho que Mas uma você das. já sabia inglês um pouco, né? Que lá Bem no Brasil, pouquinho. automaticamente, Exato, as a próprias gente. novelas da Globo, digamos assim, É, ensinam muito inglês. exatamente. As marcas do mercado, o nome da espadaria do. Exatamente. Então, Já muito tem. inglês. Sim. E mas E eu agora você é tive. fluente É. na língua. Sim, Mas entendo o inglês bastante. comparado com outras línguas, acho que ele é mais fácil de aprender, porque nós brasileiros já vem com a questão do idioma, não falo de falar, mas muito visualizado, né? As Exato. muitas marcas no Brasil, Sim. muitas marcas, muitos nomes de pessoas, etc. Então é muito, o Brasil usa muito essa agregação, né, do É. idioma inglês. Que isso, que dá Então até você. um charme, assim, em certos momentos. Tipo brother. Brother, todo mundo sabe, Isso. né? Meu brother, então. Irmão. Então Né, muita que. gente já. E agora você é fluente no idioma, não tem mais medo. É, eu tinha, mas no início realmente eu tive grandes bloqueios, muita timidez, que eu era muito tímido, né? A gente vai perdendo com todo esse processo de mudança cultural. Eu tive um choque cultural muito grande de início. Foi isso que me fez resistir um pouco e voltar. Sentimento de incapacidade, Não, mas né? agora já foi superado, Ah, 11 foi. anos. Agora, não, E agora. agora você pensa em voltar para o Brasil ou Não. vai passear, visitar a É, família? isso, só passeio. Então agora tem duas pátrias, uma de Duas coração, outra pátrias. de. Exatamente. E eu tô com interesse agora também em Orlando, nos Estados Unidos, porque me atrai muito praia, esse lado assim Sair mais do frio e da radical. chuva. É, exatamente. Mas não quero abrir mão de Londres, da Inglaterra. Eu me apaixonei completamente por Londres. E agora a questão de Londres, você que está no cotidiano, né? O mês que vem faz festa de coroação da Rainha Elizabeth, que é dia 2, até pesquisei aqui. A Elizabeth. Se não me engano, dia 2 de fevereiro, não, dia 6 de fevereiro, né, a coroação, e aí está 70 anos na monarquia, Na monarquia 70. Você está muitos bem informada, anos. hein? Parabéns. Ah, muito obrigada. Você sabe que eu sou historiadora, você já Ah, tem uma história é quase que uma comigo. obrigação, né? Saber dessas coisas, né? É, como a gente de história, quase obrigatório assistir a Rainha Elizabeth, né? Que no caso é a Rainha Elizabeth I que a gente assiste. Sim. E tem todo aquele contexto. Eu que sou de moda também gosto muito da roupa vitoriana e da roupa elisabetana. Então a gente tem muito essa questão, eu, né, particularmente. E agora, mudando da Rainha Elizabeth, Você teve algum desafio assim com a questão da família, do sentir falta, dos amigos? Porque a gente no Brasil o que mais tem é festa, amigo, dia de sábado, sexta-feira.
Sim, Domingo, exatamente. dia da É feijoada, do churrasco, muito essa coisa interessante a toda. sua pergunta, porque foi uma das coisas que eu mais A Larissa. tive dificuldade realmente no início, porque eu sempre gostei, por ser goiano e gostar do sertanejo, né, da moda de viola e da sexta-feira ter que tomar cervejinha com os amigos, né? Então esse processo de repente acaba. Então isso aí teve me atingiu bastante no início, mas depois você acaba Vai entendendo, acostumando. vai acostumando e procurando usar o tempo para outras coisas, que vai Isso. te trazendo um grande processo de evolução. Devoção, parabéns. Ô Russo, tem uma pergunta para você de uma conterrânea, porque ela é de Sério? Goiânia, Ah. a Larissa Cantarelli, e ela está aqui na Turquia, veio até aqui me visitar e ela está agora na cidade de Engin, né? Eide, é o nome mais difícil, perto de Esparta, e ela mandou uma pergunta para a gente, é Larissa Cantarelli, o nome dela. É, quanto tempo você demorou para falar fluentemente inglês? Ela acabou de colocar um tempo, É, foi ela? pois é, eu Larissa Cantarelli, o nome dela. por ter um Para eu, responder. por ter me casado com uma inglesa e ela ter duas filhas inglesas. E o ex-marido dela, que foi meu amigo, inclusive ele me ensinou a jogar tênis. Então eu de repente entrei numa família de ingleses, né? E aí no Isso. escutando a audição acelerou esse processo muito rápido. Porque você passa do café da manhã, breakfast, né? Do café da manhã até o good night, né? Do you have Falando inglês. nice good night. Tenha uma ótima noite. Então, aí você vai, então, o que que é isso? Aí eu perguntando para ela, ó, traduzia no início e depois eu fui pegando. É porque você inicia isso como uma criança. Isso, eu É, também, eu isso é uma estudo, realidade, isso. é também, a realidade é crua, como se diz, pura e crua. Eu que estou Pura e aqui na crua. Turquia tive o mesmo processo que você e agora na quarentena, né, nesse período longo de quarentena, eu comecei a estudar mesmo turco. Sabaixo, tem uma pergunta aqui, uma dúvida. Olha, amigo do nosso que vem em Istambul, né? O meu que vive em Istambul? Já vai estar uma dúvida aqui. É tanto amigo em Istambul, o É. Chit. Brasileiro que vive bom, né? Ah, tá. Só um minutinho. Já vai, Tudo bem. teve uma dúvida aqui, deixa. E outra questão alimentar, porque o Brasil comecei arroz e feijão, Nossa. farofa, um pedação de bife. Ai, que delícia! Eu Nossa, vou os deixar você bifes. com inveja. Eu vou para o Brasil em julho. Ah, não. Não vai fazer isso, né? Então, eu vou lá para o Maranhão comer arroz de cuxá, que acho que você não Ah. conhece. Eu conheço o Maranhão, mas talvez não o Ah, lugar para onde conhece o você Maranhão? conheço, que é do Essa de Sarney, terra Sadoca. do Sarney e do, né? Tem muito esse, Isso. tem patrimônios históricos maravilhosos no Isso, principalmente em Alcântara. Em Alcântara, que eu não conheço Não, Alcântara. tem em todo o Maranhão tem muitos patrimônio Eu fui em histórico, São porque Luís lá. e eu fiquei maravilhado com os patrimônios históricos que tem lá. Então, convida todos a conhecer o Maranhão, Ah, Russo. convido sim, pessoal. Todos vão, recomendo demais o Maranhão, São Luís. Então, me fala a questão da comida. Você sente falta ou agora já tem um supermercado aí em Londres que vende as comidas brasileiras? Pois é, existem supermercados, mas um pouco distante a gente acaba se acomodando e eu me adaptei a outro tipo de comida e principalmente congelados. Só que assim, eu faço arroz, né? Passei a frequentemente fazer o arrozinho para estar tá matando a saudade em casa mesmo, né? No caseiro. Mas teve essa o costume da mamãe, né? Da minha mãe que sempre fazia comidinha com bife, né? Que você. Mas é que eu como ovo frito, cozinho ovo, né? E aí Ainda bem que você sabe preparar ovo, porque o Savaste não sabe. Não, não, tô Sério? mentindo. Ele sabe fazer melemen, ele sabe fazer melemen, Ah, mas é o restante bom. não Melemé sabe. é um omelete? Isso, é um omelete, porque Ah, aí deve ter também comida árabe, comida turca, eu né? gosto No... muito de omelete, é bom. O É, ovo ele tá ficou na omelete. academia alimentar com muita riqueza, né?
Isso, a gente come. Aqui no café da manhã turco, o café daqui, assim, fazendo uma correlação, é muito saudável, porque tem ovo frito ou cozido, tem pepino, tomate, Muito rúcula, bom, muito é bom. o que mais? Azeitona. Nossa, Uma ótimo. salada, uma salada. Eu via um parecido café da manhã também daqui em Marrocos. Eu vi um café parecido assim, apesar Sim. que lá em Marrocos o pão é muito calórico. E outro lugar foi lá no Líbano, em Beirute, o café da manhã tinha feijão. Aí eu falei assim, abaixo, eu vou provar esse feijão, porque parecia muito feijão que a gente come no Maranhão, feijão roxo. Quando eu comi isso no café da manhã, muito cominho, Que legal, muito, sério? muito, muito cominho, lá no Líbano, em Ah, Beirute. eu Mas gosto muito do pão sírio. Eu gosto adoro muito do também, pão sírio. Hoje mesmo eu adoro. comi. Ah, tá. E Russo, o que é que você indica para as pessoas que estão assistindo nossa live para conhecer a Inglaterra? O que é que mais importante na Terra da Rainha para conhecer? Para se conhecer, eu acho assim que é. Eu dou muito eu recomendo assim, não vim com muita roupa, porque aqui roupa é muito em conta. E a Muito moda barato. aqui, muito barata. Principalmente para mulheres, calçados e essas coisas aqui é um paraíso para isso. Então, é melhor deixar para comprar aqui. Entendeu? Essa A parte. moda muito boa. E a É, a qualidade moda. também. Sim, isso, exatamente. É grife, né? Em peso. E a questão turística mesmo, além do Big Ben, o que que tem mais de importante para conhecer no turismo em geral? Sim, tem muito cinema, né? Cinema e Isso. artes, museus, muitos museus. Só que as pessoas se encantam com cada igreja que tem, sabe? Os cenários são em cada rua que você entra, você vê casas históricas, assim, você acaba se E envolvendo e. você já conheceu a igreja de São Jorge aí? Porque assim, São. eu não sou devota assim de São Jorge, mas eu pesquiso muito sobre São Jorge e a Inglaterra. O símbolo da bandeira, né? A cruz vermelha, a bandeira de São Jorge. E o Pois santo é. padroeiro daí é São Jorge. Você E realmente é São um Jorge historiador, nasceu hein? aqui. Não, eu faço muita pesquisa sobre São Jorge, porque São Jorge nasceu aqui na Capadócia. E segundo a Ah, ele história, nasceu ele foi na para a Capadócia? Inglaterra. Eu não Sim, sabia tem a disso. igreja de São Jorge. Verdade. O ano 303, se eu não me engano, depois de Cristo, aqui na Capadócia, São Jorge. E São morreu Jorge, em 23 de ele abril, está né? muito envolvido na nossa cultura brasileira, São Jorge, né? Isso. E aí, na Inglaterra, mesmo sendo anglicano, né? Que a religião fundamental aí é o anglicano, mas também tem os protestantes, né? E São Exato. Jorge, que é Está católico, também incluído. ortodoxo, está incluído. Tanto é que a bandeira, como eu falei acabei de falar, a bandeira da Inglaterra é a cruz de São Jorge, o padroeiro da Inglaterra é São Jorge. São E Jorge. a Mega, né? Mega, que casou, saiu do reinado, né? Digamos assim, casou Ah, na igreja de São de Jorge São também. Jorge. Na capela de São Jorge. Então, como é visto assim a religião aí para vocês, Bom, imigrante? tem uma polonesa que é muito amiga minha e ela frequenta a igreja, ela é católica, ela sempre vai, ela já me chamou algumas vezes, mas eu sou meio acomodado, né, com isso, né? Mas assim, pelo que eu vejo, as pessoas são bem religiosas, assim, vão para a igreja, né? E Então, eu eu tenho anglicano, católico, É, eu protestante, tenho uma tudo mistura muito junto. grande porque a minha mãe, meu pai é evangélico, a minha mãe é budista. Então, né? Totalmente Eu conheço diferente. totalmente diferente. Eu assim, eu entendo do catolicismo um pouco, mas assim, não fiz primeira comunhão e tal, mas sei o básico da coisa. Então, não tenho assim uma direção religiosa, mas admiro bastante as pessoas que seguem, né?
Pois é, pois quando você venha visitar aqui a Capadócia, espera em breve, né, você aqui. Agora está inverno, tanto para a gente como para vocês, que estão muito perto, né? Aqui é a Turquia com a Inglaterra, acho que é aproximadamente de avião até Istambul, umas 4 horas de voo, muito próximo. Muito Não, próximo. sim. Eu não tenho certeza, mas aproximadamente, porque da Alemanha para Istambul, 4 horas de voo. E a França, 4 horas e meia, e como você está pertinho da França, aproximadamente isso, né? A Europa Ocidental, tá? Então, São Jorge nasceu aqui na Capadócia e se espalhou por o um mundo inteiro essa fama, né? Esse santo. E lá no Brasil, muitas pessoas são devotos, tanto é que aqui, quando eu recebo o um grupo de turistas, muitos deles querem comprar uma medalha de São Jorge aqui. Aí eu falo, não tem. Sério? Pelo menos onde eu trabalho não tem a medalha de São Jorge. Tem quadros, escultura dele, mas a medalha para usar, igual estou usando aqui o olho turco, a medalha de São Jorge não tem. Muitos querem comprar a medalha de São Jorge aqui. Nossa, É que muito ótimo. engraçado. Maria também, mãe de Jesus, também segundo a história. Nasceu aqui, não na Capadócia, é como se diz, morou aqui na Turquia, na cidade de Izmir. Então tem muitos lugares para você conhecer, porque aqui, assim, comparando com Londres, é maior. Comparando com a Inglaterra, que são 4 países juntos, né? Sim. Que é, como se diz, Príncipe de Gales, País de Gales, Inglaterra, Irlanda do Norte e Escócia, né? E Londres Exatamente. sendo a A capital capital. de País de Gales e de Londres. Então aqui deve ser, aqui é do tamanho da Bahia, É, do nosso mas a estado, Bahia é muito isso. grande. É É, aqui é imensa. do tamanho da Bahia. A Tá Bahia comparando um é país com o tamanho do muito nosso grande, a estado. nossa a Bahia é muito grande. E vocês têm outros amigos aí brasileiros? Conheceu a colônia de brasileiros aí em Londres? Sim, tem muitos brasileiros. Em toda a área aqui, normalmente, sempre a gente encontra um aqui, outro ali, às vezes bem discreto, né? Mas. Ninguém se reuniu para fazer um carnaval. Pois é, não teve muito isso porque as pessoas estão mais focadas, né? Em No ganhar dinheiro, o trabalho. custo de vida é bem alto, muito alto, né? Ganha bem se gasta-se bem. Se gasta-se bem. Exatamente. Mas o que é mais caro? É a comida, é a moradia, A é o moradia. seguro de saúde? Moradia. A Ah, moradia é muito sobre cara. seguro de saúde. É um canal aqui é bem caro. Um canal de dente, né? Na parte dentária de tratamento. Então. É assim, eu me surpreendi com isso também. Por É isso um que eu tratamento tive que fazer dentário. tudo isso no Brasil para chegar aqui, não tem problemas com isso, que o tratamento dentário aqui é bem salgado. É, Entendeu? aqui também na Turquia também é Então, salgado. eu não imaginei que fosse a mais de 5 de 1.000 libras um canal. 1.000 libras em 7 mil real dá reais. quanto? 7 R$ 7.000 um sete canal. mil e Então, alguma coisa. Está é, muito em tá. conta no Brasil, tratamento dentário. Muito em conta. Porque um É, aqui o canal, Brasil acho que tem muito chega a benefício. R$ 500, eu acho que não chega a isso, né? Uns 1.000 reais no máximo. Acho que é mais ou menos 1.000 reais, Uns mil dependendo da reais. profundidade e do problema. É, do Aqui problema. na Turquia, a questão de dentista é caro, mas a questão de. Tenho vários amigos que vieram para cá para fazer implante capilar, porque dos Sério? Estados Unidos vieram fazer Mas implante por quê? capilar Aí é aqui. mais em conta ou eles são Se mais a profissionais nisso? qualidade, o trabalho. Ah. Levando em consideração em tudo, fica melhor. Assim, essa questão. O que é caro aqui, eu acho carne é caro, aluguel não é barato. Assim, a gente não mora de aluguel, mas aluguel é barato. Graças a Deus conseguimos financiar nossa casa. Ah, parabéns. Tá, graças a Deus. Tá? E, Russa, o que é que você indica, assim, uma dica para um brasileiro que quer? 2021, eu quero ir embora do Brasil e eu vou para Londres. O que é que você indica para essa pessoa que quer se aventurar, quer mudar?
O primeiro passo para ele fazer antes de vir já é iniciar o processo de aprendizagem da língua. Primeiro passo. O E idioma. é o idioma. A E a primeira questão coisa. de documento? Pois é, sobre documentação, ele tem que tirar um visto de estudante, alguma coisa, né? Tem que procurar Já no ver se Brasil. é exatamente. E uma habilitação que você tira, habilitação internacional, essa você faz o pedido, pode rodar até 1 ano aqui em Londres. Você pede ela no Detran e paga uma taxa, se não me engano, de R$ 200. Entendeu? Então, se Porque ele for vai querer um brasileiro, veículo, né, para rodar na cidade com família, quase amigos. obrigatório, é. Mesmo sendo pequeno, o transporte público aí é considerado bom, Excelente. porque São Paulo copiou da Inglaterra, né, o Aqui o sistema de transporte metrô. é excelente. Aqui tem aplicativos que fala assim: você tem que andar 1 minuto daqui até a parada de ônibus. Ele calcula até seus passos. Nossa, muito É tecnológico. muito tecnológico. E chegando lá, você vai pegar o H21, que é o nome do ônibus. Do H21 você vai. Ele vai mostrando as linhas vermelhinhas que você vai andando e ele vai te levando um trajeto assim perfeito. Você tem que virar nessa rua, vira nessa, vira, caminhando, né? Chega até o Isso. ponto de ônibus, de lá você vai até o lugar até chegar. É muito inteligente, muito tecnológico isso, como você mesmo Ah, disse. e é porque aí é uma ilha, né? Um local assim com essa tecnologia vale muito a pena. Então, para um brasileiro que deseja ir para Londres, a primeira questão é ver os documentos. Isso é fundamental, porque ninguém É, não fica exatamente. ilegal, né? É, Como um não país pode. pequeno, as leis são muito Funcionam, rigorosas, né? são rigorosas. Porque aí é um Exatamente. país da pontualidade. É, Como que eu posso dizer se for mais? nesse objetivo de vir para morar, eu aconselho vir primeiro para fazer uma viagem, conhecer. E mesmo assim já aprendeu inglês antes. Vem conhecer primeiro, vê se é isso que você quer. Vê se você vai aguentar. Então vem como turista. Fica 2, 3 meses, né? Porque normalmente eles liberam Isso 6 meses. Então fica, faz um de teste, visto. porque a desistência está aí entre 2, 3 meses, 5 meses, 4 meses. Será que ele vai resistir a tudo isso? Porque o impacto é muito grande com estadia, com moradia, com, né? E também preparado financeiramente, É, o né? Um clima, pouco. financeiramente, principalmente, porque é bem caro o custo de vida. Quando você tem alguém para explicar né, como conseguir, o que que você quer, onde você quer morar, se faz questão de morar um pouco mais distante, 10 minutos, 15 minutos de Londres, ou tem que ser no centro? O que que você gosta de fazer? Tem perguntas, né? Então, é uma série de coisas, cada Ah, um tá. perfil, né, cada um perfil. Tem requisitos, né? Tá. A Rose, desculpa trabalhar. A Rose é Anquer, Rose Anquer da Bahia. Bem-vinda, Rose. Tá dando boa Bem-vinda, tarde, Rose. falando que Boa você é tarde. lindo. Opa, sério? Tá bom, Tá bom. aqui. Muito obrigado aí. Tá. Marta Gladys Soares, boa tarde, muito obrigado pela sua participação. Meninas, cadê a Meg? Falou que envia perguntas. Tá? Ah, e outra coisa, não atrapalhando, é russo. Sim. Hoje é aniversário da minha chefe lá no Brasil, minha ex-patrão, como fala assim. Vou enviar feliz aniversário para ela em Claro que português e você sim. envia em inglês. O nome dela é Cláudia Galdina, tá? Feliz aniversário, Cláudia Galdina! Happy birthday today. Happy Oh, birthday. super! Super! E outra questão, assim, para quem está morando aí, a questão do estudo, tem de ter visto de estudo, visto de residência, visto de trabalho, como é essa questão? É, sobre o visto de trabalho. Depende se você estuda, porque no Brasil ainda libera, né? Tá liberando. Agora, nesse momento, assim, é bom a gente dizer, de acordo com o que Nesse está momento de acontecendo, pandemia, né? exatamente, mas como fechou a fronteira, né? Que tá tendo todas essas restrições dos voos, né? E agora A o Inglaterra está toda Brexit, fechada agora? mas teve a questão do Brexit, que aí.
Agora, os países que podiam entrar naturalmente e pegar cidadania aqui, agora ela saiu da União Europeia, né? Londres, a Inglaterra, né? Então, Portugal já não Isso. pode mais, Itália já não pode, Espanha e muitos outros. Então, mudou muita coisa. Mas o brasileiro Ah, vai poder vir. desculpa, a Tassiana, desculpa, a Tassiana Bogress, não sei se eu falei certo, desculpa, Tassiana. Ela está fazendo uma pergunta: como está a questão do coronavírus aí na Inglaterra, em Londres? A questão do coronavírus? Isso, a É. Tassiana, o nome dela. Responde a Pois é, Tassiana. Boa tarde, Tassiana, Tassiana. boa tarde para você, tudo de bom para você. É, aqui as coisas estão fechadas, né? Academia, tem os shoppings. Então, tá bem diferente de outros países, de outros lugares. Como Estados Unidos, está tudo aberto, né? Está tudo Brasil aberto. É, também. Orlando, pois é, o Brasil também. Tudo aberto. Então, isso facilita o convívio, né? Porque tudo está fechado, dá uma, né, assim, são restrições assim que acaba atingindo as famílias, né? O restaurante também. Pois é, só take away, né? Só pegar e levar. E os Igual aqui. entregadores. É, Igual aqui. Até então. hoje, dia 31 de janeiro. Amanhã, por exemplo, 1º de fevereiro, vamos ver o pronunciamento do governo para ver o que que vai falar, como vai ficar a questão. Mas uma coisa que aconteceu, minha amiga ia vir para cá, ia embarcar, né, hoje, ia chegar aqui Sim, dia 2. sim. E aí a Turquia, quando foi no dia 25, cancelou a entrada Nossa. de brasileiros aqui na Turquia até 1º de março. Assim, Nossa. pegou todo mundo, ela já com Ah, passagem toda, a gente correndo tudo atrás para planejado, né? ficar aqui na nossa casa. Aí colocou Nossa. a viagem dela até a Fabiola, se estiver assistindo a gente, colocou para julho. Então, quando ela vier, vamos já voltar juntas. Ah, que Ela vem em julho. ótimo. É, É. vamos voltar junto, tá? Então, só explicando, você acabou de Sim. falar sobre agora a Inglaterra está fechada para o Ah. visto de turismo, lembrando que as universidades mais famosas aí, que é Oxford, né, e Oxford. Cambridge, então vai Aham. estar fechada as aulas online. Sim. Sim, tá tudo fechado. Tá. Então, quem quer entrar com visto de estudo agora, não tem como. Pois é, tem muita restrição agora, né? Então não é o momento. Não é o Não é o momento momento, esse porque se início de você vem ano. com estudo, vem com visto de estudante, você pode trabalhar algumas horas, né? É, Isso. vem liberando algumas horas para trabalhar, do que quer que seja. Então você pode ter dificuldade para isso, né? Para algum certo trabalho. E a estadia, e você vai precisar de dinheiro para outras coisas, né? Mesmo tendo uma ajuda, pode ficar bem caro esse tipo de coisa, né? Porque aqui, eu volto a dizer, o custo da estadia É caro, é bem porque alto. a moeda é muito forte, É né? A muito moeda da forte, Inglaterra. exatamente. Só colocando aqui, a Tassiana colocou que no Brasil não está tudo aberto assim como a gente falou, não. É, São Paulo, por exemplo, que é onde ela mora, à noite, a partir das 20 horas, é fechado. Muito obrigada, Tassiana. Muito Desculpa, obrigado. tá? A Dina Flóvia, não sei se eu falei certo, perdão, aqui em Munique. Também está tudo fechado, que é na, né, Munique, já próximo da Alemanha. Obrigada, viu, Dina, Pô, muito por obrigado. responder. E Munique. Temos Não é, amigos em Monique? todos os lugares Nossa, é. do mundo. Exato. Que bom, né? Tá? Ela é a Diana Flavio, né? Em Munique está tudo fechado. Então, a situação é rezar e ver que a vacina vai dar certo. Exato. E a esperança, né, de dias melhores, De dias né? melhores. E uma pessoa assim, trabalhando bem na Inglaterra, o sonho dos brasileiros antigamente, principalmente dos nordestinos, que eu sou nordestina, né? Sim. Era ir para São Paulo, né? Interna verba, vou para São Ah, mas Paulo, né? Brasília também era o sonho. Trabalhar, Brasília, por ser a trabalhar. capital, era o sonho do nordestino de Era o lá e sonho. vencer e voltar milionário, voltar rico pro. E na Inglaterra pode acontecer isso? Já que é a melhor economia? O dinheiro forte? Olha, sinceramente, eu acho que pode sim.
Pode. né? Dependendo, né, da vaga, já É, tem das casa de economias que 15 você mil tem. Se reais. você não gastar tanto, não levar muito. É porque o consumo, a gente passa a consumir bastante, a criar um bom gosto. E esse bom gosto, essa É caro. adaptação de vida, é cara. E essa mudança, e você acaba se deslumbrando com isso. E comprando a roupa toda semana e todo dia, porque, né, você ganha dinheiro Quantos todos os casacos de dias. frio, Pois né? é, Muitos casacos jaquetas de e frio. tênis. E realizar aqueles sonhos que você não tinha, né? Então a gente Lá acaba no comprando o interior. relógio, aquele celular que acabou de lançar, você trabalha um mês e compra, né? É. E, E com a então. pandemia, acho que tenho. Vai, com essa pandemia agora, não sou, como se diz, psicóloga, mas eu imagino que quem não morreu, né? Muita gente Sim, morreu, claro. muito triste. Quem pôde viver, né? Quem está vivendo, acho que vai começar a ver a vida de outro jeito. Não vai, eu acho que guardar tanto, fazer tanta economia, porque no caixão não tem gaveta. É, eu acho que essa pandemia veio e ela atingiu as pessoas emocionalmente dessa maneira e passou a enxergar outro tipo de felicidade, né? De entender que o dinheiro não é tudo, que você tem que resgatar certos momentos familiares e valorizar esses momentos tão importantes assim que, né, que são preciosos, É. Isso, que né? com dinheiro ou sem dinheiro, todos terminam no mesmo túmulo. Exatamente, Não importa que exatamente. seja de mármore ou com uma cruz de madeira, mas estão todo mundo no mesmo local. Mesmo Então, eu local. assim, como eu falei, não sou psicóloga, mas eu acho que essa questão é muito, muito forte. Muito Quem forte, sim. aí, né? E como também vai ter o aniversário da rainha, já estão falando aí nas comemorações? Já, já. Já Já estão. começou na TV, em tudo? Bom, em alguns lugares, sim. E sempre tem É. comemorações, ele sempre vai E tem aparecer aí. bonequinha da rainha assim, vendendo, igual no Brasil tem lá Tem quando é. muito ônibus e Big Ben. Em chaveirinhos, em Com a rainha fotografias. pendurada, com estou até de rosa, homenagem Tem, à rainha. pois é, né? Tá no Ela gosta de traje. um rosa pink, um É um amarelo. traje da realeza, né? Ela gosta disso, é verdade. Só faltou o Ela chapéu, só chapeuzinho. faltou já. Ah, eu tenho um chapéu ali, mas Ela agora para ama o eu sair não tem chapeuzinho. como. Não, Eu tudo também. bem. Mas dá Tenho uma muito elegância, chapéu. né? Aqui se usa Tenho muito muito chapéu. chapéu de verão, chapéu de inverno, tudo eu tenho, É, eu acho adoro. muito lindo. Porque sempre tem uma garoazinha que o chapéu pega muito bem nas mulheres, né? Arlete de Campos, Arlete Caetano, perdão, aqui em Campos do Goiatacazes, não sei se eu falei certo, tem cada nome no Brasil que a gente, né? Zé É. Doca é estranho, Rio Novidade, de legal. Janeiro está tudo fechado também. Desculpa ter falado que o Brasil estava todo aberto, não foi pelo jeito. Que bom, né? Atualizações aí. Arlete Caetano está falando aqui que o Rio de Janeiro também está fechado, que eu acho que imagino, Arlete, que seja também no mesmo horário, a partir das 20 horas, né? Mandou uma mensagem aqui dizendo, É, do esse é Rio um de horário, Janeiro. Obrigada, Arlete. padrão. É um horário padrão que aqui também fecha muitas coisas, esse horário E depois. sábado e domingo está aberto aí tudo ou não? Porque aqui na Turquia é proibido sair sábado e domingo. Ah, bom, aqui funciona aos domingos. Certos supermarkets, que são supermercados pequenos, né? Eles funcionam normalmente de segunda a domingo. Então. Aqui o que o mercado está fechado, mas o mercado aqui onde eu moro abriu, acho que de 10 até as 5 da tarde, porque onde eu moro aqui, na Capadócia, é um local novo. Ah. E quem sai daqui para ir no mercado, muito longe. Então, Ah. eles abriram tipo um mini mercado aqui do lado. Geralmente, quando teve problemas maiores, mundial, né? Começaram a fechar, teve muitos problemas de pão, porque aqui se come muito pão. Então, eles Ah. Ah, sim. compravam tipo, acho que uns 50 pães. Porque come muito Ah. pão. Eu não como tanto pão, porque a gente brasileiro não come tanto pão, né? Eu gosto de pão, viu? Aqui Eu come muito gosto pão. bastante.
Gosto muito de queijo também, queijo. Pois é, mas eu não. E aí na Inglaterra, assim, os queijos são tão importantes como o da França? Deliciosos. Tem são muitas variedades de queijo que eu não imaginava que seria tanto. Não, porque a Entendeu? gente, quando fala em queijos e vinhos, já pensa na França, Sim. que antigamente era rival da Inglaterra, né? Pois Teve é. a guerra de 100 anos entre uma e De outra. repente se uniram culturalmente, assim, principalmente na culinária. A Itália, assim, os restaurantes italianos, né, tem diversos. E o queijo está Aí por toda na parte, Inglaterra. pães, né? E o queijo. E E o queijo. vinho também, bem importante aí na Demais, Inglaterra, os muito vinhos. importante. Eles gostam muito de tomar vinho. Tem vinhos, em cada supermercadinho tem uma adega repleta de vinhos. E são produzidos aí na Inglaterra os famosos vinhos inglês. Pois é, tem os daqui também, mas eu já notei que tem muitos importados. A A maioria pode da grande França. maioria. A grande maioria é importada. Pois é, Da a França. França é bem forte, né, nesse sentido. Isso. Aqui na Capadócia tem produção de vinho também. É, aqui tem muita plantação de uva. Uva aqui é igual capim, em todo lugar tem. Para Sério? comprar uva aqui, praticamente eu nunca comprei uva aqui na Capadócia, porque eu passava, ia caminhando, eu saía do trabalho, passava e o senhorzinho me chamava e me dava um monte de Eu uva no amo quintal uva. dele. Eu vivo Ali é comprando uva. muita uva. E nos quintal, em toda a varanda, tem alguns lugares, e tem as plantações também. Eu fiz até um vídeo falando sobre a plantação de uva, porque aqui tem uma questão muito importante na Capadócia: a terra é vulcânica. Então, essa terra Nossa. faz com que as uvas tenham um sabor assim bem importante. Apesar que muitas uvas daqui também têm a produção na Inglaterra, na Itália, na França, que é a Sauvignon de Merlot, qual outras? Bardot, tem muitos tipos de uva que são internacional, que aqui, por causa da terra, é considerada muito boa, tá? E, Russo, você tem alguma pergunta aqui para a Turquia? Só um minutinho. A Sônia Sim. teve outra pergunta aqui que não deixa. Rô Moraes, eu sou mineira e amamos queijo, colocou aqui. Sim. É, Sônia Rocha, boa noite, Maria Eva, grande abraço para a Turquia e para o Russo da Inglaterra. É, abraços de Manaus, Amazonas. Aqui também está Um tudo grande fechado. abraço, pô. Sério. Sônia Rocha. Sônia Rocha de Manaus. Grande beijo para Manaus. Eu tenho família lá em Manaus, onde eu conheci meu marido, tá? O Savaste. Conheci ele lá no, na capital, Manaus. E grande beijo para todo Manaus, especialmente para Armando Mendes, que é onde mora um pouco da minha família. Armando Mendes, que é um bairro de Manaus. Legal. Tá? Aí só uma coisa, em Manaus está falando que teve muitos problemas da coronavírus. Como eu tenho família lá, posso falar assim, com convicção que os problemas não é só da coronavírus, tem problema de malária, problema de febre amarela e problema de dengue. Isso são problemas há muito tempo do Amazonas, principalmente a malária. Você, como é morador do Brasil, foi morador, sabe, né? Ah, sim. Não é só o coronavírus, Mas né? isso tem que mudar, né? Vai mudar, a gente tem esperança que tudo vai se resolver, né? Depois, eu acho que Amém, depois dessa amém. vacina, assim como você acabou de dizer também, todos nós temos essa esperança aí que vai ter uma grande mudança, positiva, né? Amém, amém. Ô, Rússia, para não tomar mais seu tempo, porque deixa eu ver, a gente começará 8h30, agora é. Não consigo ver a hora nesse celular. Aqui eu Pois vejo. não, É, mas tem pode. uma hora já. Como Sério? passou rápido, é uma hora a gente Que bom, conversando. né? É 9h27 agora, a gente começou 8h30. Dá para não atrapalhar você, que aí. Que horas é agora na Aqui Inglaterra? agora são exatamente 6h27 da tarde. 6h27, já Da noite. jantou? Desculpa perguntar, Já. qual é uma comida típica aí da Inglaterra? Uma comida típica que abre e parece ser típico, de raiz, antigo.
Tá. É, aqueles comem. É difícil dizer isso porque é muita massa também. Então, pizza, congelados, aqui eles não têm bem um. O feijão tem O uma qualidade. industrialzão. E a qualidade de um feijão doce. Eu nunca tinha comido isso na minha vida. E é uma delícia que agora eu tô acostumado, é um enlatado, um feijãozinho, né? Então a gente se adapta a certas coisas que eu não esperava isso. E a Não. comida teve uma grande mudança. É, porque assim, agora na moda, nada de Ah, enlatado, aqui tudo a água. fresco, Sim, só voltando, água. lembrando sem querer te cortar. Exatamente, a água tem muito calcário. Ah, igual Então, aqui. ela não é recomendada porque ela pode dar pedra na vesícula, tal, outros problemas, né? E ela é E a um torneira pouquinho fica toda branca, salobra. né? Exatamente. Então aí Aqui também é assim. também. Aqui a terra é calcária porque, como eu falei, teve uma erupção do vulcão. Acho que eu não falei, mas tem um vulcão, a terra é vulcânica, né? Então ela é muito rica em calcário, né? Em cálcio. Talvez seja E por a isso que a vasilha de. uva tem um grande, né, desenvolvimento assim no sabor, né? Pode ser isso, o Isso, calcário. muito especial. Você joga um carocinho ali, vai nascer um pé de uva. É muito, muita uva. E dependendo aqui, a nossa casa é praticamente novinha, tem 1 ano. E a torneira fica toda branca, eu tenho que lavar. Mas em Aqui conversa agora de também. dona de casa. Agora, uma pergunta. A vasilha de chá, que toma muito chá, igual a Inglaterra, fica muito branca no fervimento da água. E ali estraga, depois tem que jogar fora, porque determinado tempo não dá mais nem para lavar, fica muito, muito branca. Tá. E outra coisa, você trocou o famoso café pelo chá? Troquei. Eu agora eu tomo chá sempre. É o chá das três, né? Tão falado. Eu ainda não consigo tomar tanto chá aqui na Turquia, mas eu tomo pelo menos dois durante o dia, mas eu gosto mais ainda de um café. Uma amiga minha veio uma vez e trouxe café para mim, acho que foi a Wanda, não tenho certeza, tá? Ô, Russo, então eu vou perguntar agora uma saideira para a gente se Sim. despedir, tá bem? Sobre a questão da política, tá? Sim. Ultimamente, o mundo inteiro está vivendo a questão de política, né? Principalmente nessa hora que todo mundo necessita do governo federal. Como aí na Inglaterra não tem governo federal, um governo parlamentarista, né? Sim. Então, o que é mais importante? É a opinião da rainha para os seus súditos ou parlamentarismo? Qual que você acha que manda mais aí na Inglaterra? A rainha ou o parlamento? Normalmente ela usa o parlamento para poder se pronunciar, mas ela dá também as opiniões dela, né? O povo segue em primeiro lugar ela, com certeza, mas o parlamento já responde por ela. Então é um conjunto, né? Eles procuram dosar esse tipo de comunicação com o povo, que é bem legal, né? Não tem atrito assim, de certa forma. Então, ninguém não fala mal do parlamento, igual, por exemplo, fala dos Estados Unidos, do governo, do Brasil, do governo. Aí a questão da política não tem problema. Normalmente sempre tem, né? Sempre tem alguns que, né, que são contra, mas não chega a tal ponto de assim manifestações absurdas, né? Né? Mas tem pouquinho, não é tanto. A Daniela Olde. Aqui, está falando que adorou conhecer Londres. A Daniela Olde é uma amiga minha, já me mandou presente para mim do Brasil. E ela é uma mulher viajada. Eu fiz uma live também com a França e ela falou todos os cartões postais, tudo. Ela é viajada, viajada. Eu acho que ela conhece já os 5 continentes, né, Daniela Olde? Amo a Mora Um Dalva de abraço para ela, Oliveira. para Daniela. Um abraço do Russo É, aí. Adalva de Oliveira também, grande abraço. Todos os amigos que participaram, que enviaram perguntas, como a gente sabe aqui, depois de 1 minuto a 2 minutos que as perguntas chegam. Ah. Então, eu
vou pedir para você, se você tiver tempo depois, responder alguns, se você conseguir ir na Ah, sim, live, que eu vou claro. marcar você. E o que mais? Colocar o seu link, falar o seu link de novo, falar o seu nome no canal, no YouTube. Pedir para os amigos conhecer o seu canal. Tá bom. Sim, eu vou fazer isso. Aí, pessoal, é o Eu na Inglaterra aí. Se inscreve lá, curte, dá uma olhadinha lá. E tamo então, junto eu aí. Na Inglaterra. Eu na Inglaterra. Vamos colocar o seu link, Eu na Inglaterra. E também amigos do meu canal, Eva Oliveira. Peço para vocês se inscrever. Quem não assistiu essa live toda, depois vai estar no YouTube. Acho que é amanhã, dependendo do meu editor, marido, Casley. Tá? Tem mais calma do... Ah, obrigada, abraço a Daniela Old. Ah, falta eu conhecer o Egito, que ela está falando. Que a gente vai junto, viu, Daniela Old? Porque o Sebastião não quer ir para o Egito, vamos nós duas. E você já conhece outros países aí da Europa? Porque a Inglaterra é muito conectada assim, com outros países, muito próxima à Europa. Bom, eu nesses dois anos tá que eu estou... Está me ouvindo? Estou sim. E nesses dois anos que eu estou aqui, eu estou com outro plano, né? Tô, outros propósitos. Então, eu estou deixando um pouco mais para frente que eu vou, inclusive, conhecer onde você está, quase, eu acho que em primeiro lugar. A França também, e depois a Capadócia. Ai, amém. Eu quero ir aí, entendeu? Amém, as portas estão abertas aqui na Capadócia. Perfeito. E você, com o seu marido, o Savaste, você vai vir para cá. Vai vir conhecer Londres, a Inglaterra, faço questão. Vocês vão ficar na minha casa, entendeu? Amém, em nome de Jesus. Só as fronteiras abrindo. O convite está feito. E vamos tá bom? Explorar o mundo, porque caixão não tem gaveta. Exatamente. O Russo, eu vou me despedir de você. A gente tem uma hora conversando. Nossa, passou muito rápido. Adorei. Muito rápido. Olha que a gente eu também um pouco gostei agora muito. Agora tarde, né? Exato. Pois é. E quem sabe a gente fazer uma outra live futura, depois os amigos também que deixou perguntas ou quer deixar perguntas tanto para a Inglaterra como aqui para a Turquia, a gente vai respondendo no decorrer dessa semana, porque depois vocês vão ver todas as perguntas, ver todo o contexto. E eu agradeço imensamente, Russo, pela nossa conversa. Pô, igualmente, o YouTube, eu também agradeço muito. Muito especial que está hoje aqui no, obrigado. No Facebook. Tá? Muito, muito grata de coração. Ah, eu também tenho uma grande honra em estar aqui, em ter você como amiga, em ser amiga do seu marido, do Savaste. Manda um grande abraço para ele. Está cortando a internet, eu não sei se é a sua ou se é a minha. Ah, então, pois é. Então a gente finaliza aí com um muito obrigado, agradeço por tudo, entendeu? Um abraço para seu marido, para você. Então, amigos, ó, beijo. Um abraço a todos aí, um abraço do Russo e até a próxima. Tudo bem? Tá dando para? Então até a próxima, tá? Muito obrigado, amigos. Grande abraço, Russo e Inglaterra. Tá a bom. A terra da rainha. A terra da rainha. E um abraço para a Turquia. Capadócia. Sebastião? Um abraço para a Capadócia em especial. É, o Sebastião vai fazer todos os trâmites aqui de salvar. Grande abraço, Sebastião. A mão do Sebastião aí. Um abraço, Sebastião. Boa tarde, amigos. Boa noite. Vai, vai. Boa noite. Agora entrou. Quem? Ah, Buraque! Beijo, Buraque, um amigo da gente, mas a internet está cortando.